aquele é um indivíduo que vacila entre um caminho e outro caminho, é um indivíduo não sabendo para onde se dirige. A ação ali é do indivíduo, ele não sabe para onde vai. Enquanto a gente vê que o médico, a ação dele está ligada à ação da própria comunidade. O bem comum é algo fundamental. Isso foi uma conquista, a individualidade, porque aí inaugurou o caminho do homem. Não mais na Idade Medieval, onde era a divindade ou a religião que impunha o caminho ao homem, ou o corpo social impunha o caminho ao homem. De repente, não, o homem, ele pode traçar o seu próprio caminho. Esse é uma época rica na arte, na própria filosofia, tá? Onde pela primeira vez se pensa o homem, se pensa um novo caminho para o homem. O fato é que esse individualismo, ele foi de uma certa maneira exacerbando, né? Foi de uma certa maneira se aprofundando até o ponto da gente esquecer completamente do corpo social. Até de repente a expressão da arte, ela é a expressão do próprio artista. E numa arte efêmera, numa arte de conjunto, de grupo, como é que fica a expressão do próprio artista? Eu sou dramaturgo, eu quero me expressar. Eu preciso me expressar porque eu sou um indivíduo. E o ator, eu também sou um indivíduo, eu quero me expressar. E o diretor, eu também sou um indivíduo, eu quero me expressar. A única forma seria funcionar. Bom, então você cerca a tua criação aqui, a determinado ponto, porque aqui agora quem manda sou eu. Tá? E teve, o teatro teve esses momentos onde era o ator, o reino estava no ator, ou o reino estava no dramaturgo, que ele escrevia e era a lei, não se mudava uma linha, ou no encenador. Mas isso é a expressão desse individualismo e dessa perda, dessa noção de corpo social, de conjunto, de equipe. E de repente, a equipe também não basta, porque a gente tem que estar relacionado à nossa arte com o objetivo dela, né, que é o público. Que essa relação, que de repente devolver de novo, ou buscar de novo, essa coisa promíscua, no melhor sentido, esse imbricamento entre a criação do indivíduo e a criação do corpo, do grupo, do corpo social, do público. A gente, de uma certa maneira, esqueceu nessa expressão do artista, arte é o que o artista faz, e isso não é verdade. O artista é artista enquanto a arte existe, enquanto o espetáculo dele existe, e o espetáculo, a arte existe só em relação a alguma coisa. Isso modificou bastante a minha forma de pensar a dramaturgia, ou isso alicerçou o meu trabalho, pelo menos o meu último trabalho, como uma das dramaturgias possíveis. Ou seja, é um envolvimento com o grupo, é um envolvimento com uma equipe, onde não existem responsabilidades, mas não funções definidas. Tá? A construção da cena é por demais problemática. Porque não é só a construção da cena, é a construção de uma cena para interagir da melhor forma possível com o outro, com o público. Isso é um problema muito grande. E não é o dramaturgo sozinho que pode resolver isso. Nem o diretor, nem o ator. E nem o cenógrafo, figurinista, o músico. Quer dizer, todo mundo concorre para isso.
Então, de repente, a carga, o peso, a responsabilidade do fazer teatral eu retiro das minhas costas. Eu retiro das costas do ator, eu retiro das costas do diretor e coloco no espetáculo. Ou seja, na minha opinião, teatro não é ator, não é diretor, não é dramaturgo, não é figurinista. Teatro é onde ele de fato existe, que é o espetáculo em relação ao público. Se não há relação com esse público, se não há esse envolvimento, esse maravilhamento, esse gozo, essa emoção intensa, eu desconfio da existência do teatro. Não é um discurso, não é um manifesto, não é uma bela escrita de um dramaturgo, não é uma bela organização cênica de um diretor, não é uma bela interpretação. É essa relação. Se houver essa relação, existiu arte. Então o artista foi enquanto houve aquela relação. Só para terminar, que o tempo já está no fim, e como sempre eu não consegui falar tudo o que eu queria, mas basicamente é isso que me moveu, isso que está me movendo agora, é esse meu caminho, é essa a minha busca, do teatro mesmo como um encontro efêmero. Porque encontro pressupõe outro lado, não pressupõe só os limites do palco, eu fiz o meu trabalho, agora sou público, não. Pressupõe. O Brecht diz que teatro é divertimento. Isso não quer dizer que teatro é comédia. Eu entendo esse divertimento como, naquele momento efêmero, acontece algo diverso. O divertimento vem de diverso, diferente do que eu vivo no meu dia a dia. Aconteceu algo ali que não é comum. Nesse sentido, o teatro, ele seja drama, tragédia, farsa, o que quer que ele seja, ele é diversão, ele é algo diverso. Isso não é fácil de conseguir. A gente sabe que trabalhar, a gente que trabalha nisso sabe. Isso não é fácil de conseguir. Bom, para se conseguir isso, me levou basicamente a duas coisas, uma nova redefinição para mim, pessoal, do que seja teatro. E de repente, para mim, ter resolvido muitas coisas, eu reencontrar no teatro os elementos fundamentais do mito e da religião, que é o aqui e o agora. Não se entende, teatro não é um edifício, é algo que acontece aqui, agora, como na religião, como num templo, que de repente algo acontece ali, diverso, diferente. Há uma epifania, há a descida dos deuses, é uma emoção intensa. Tá? E quando a religião não tem essa emoção intensa, ela se torna tão simplesmente em doutrina e um conjunto de regras para os fiéis. O mito é algo que acontece aqui e agora. O mito não é coisa que a gente possa falar sobre ele. O mito é coisa a ser vivido. E teatro é algo...